Oi, gente, tudo bem? Gente, hoje eu vim mostrar pra vocês todos os meus perfumes, a marca Paris. E já vim adiantar pra vocês que ainda não tenho todos, hein? Eu não sei quantos que é no total, até esqueci, assim, de números, mas já tenho bastante. Eu vim mostrar pra vocês os que eu tenho. E tem uma meta que eu quero agora: que é de ter todos, aos masculinos também, e secar todos. Então, vocês vão me ver tendo todos, e depois, no vídeo de acabados, eu usando todos. Essa é a minha meta, tá? Eu consigo comprar pela metade do preço porque quem tem o um cadastro na Maca Paris consegue comprar pela metade do preço, então é ótimo. Se você comprar um, você consegue comprar dois. Se você comprar dois, você consegue comprar quatro, porque é tudo pela metade do preço. Não só os perfumes, mas como os, como os outros produtos também da Maca Paris. Então vou mostrar pra vocês os que eu tenho aqui, tá? Vamos começar. Não vou começar na ordem, vou começar tirando assim. Esse daqui, gente, eu acho que já é o sexto frasco, sétimo, da, que é o glamour sexy, que é inspirado no Poison Girl da Dior, tá? Meu machucadinho de, de, de queimado tô me incomodando. É, esse daqui, gente, acabou que, tipo assim, eu pegava um, aí vinha uma prima e gostava, eu dava ela. Aí eu pegava outro, aí eu mandava pra uma amiga. Aí eu, eu cheguei a vender também. Porque tem gente que não quer cadastrar, quer comprar com preço inteiro, e eu conseguia revender pra pessoa. E assim, é uma delícia que eu já. Usei o decante do Poison Girl, o original do Dior. E o cheiro é muito parecido. Então, o Glamour Sex é um dos meus preferidos da marca Paris, tá? Outro é o Eternity, que é inspirado... L'Eternity, né? Que é inspirado no Eternity da Calvin Klein. O cheiro muito, muito parecido. Inclusive, eu conheci primeiro o Eternity da marca Paris, para depois conhecer o original, tá? Ó, delícia. Aí vem o Gabriela. Que é novato, que é inspirado no Gabriela, Gabriela Sabatini, né? Um floral aldeítico, delicioso, cheirosíssimo. Ó, Gabriela. Gente, eu, eu faço vídeos aparecendo, mas vídeos assim com a mão. Vocês conseguem ver muito detalhe dos frascos, das coisas assim. Então, meu canal sempre é assim, né? Gente, sempre tem vídeo aparecendo e sempre vai ter vídeo com a mão pra vocês poderem ver o frasco também. Eu tô pegando esses aqui, gente, porque tá sendo mais fácil de eu lembrar, que depois eu vou ter que ler ali qual que é. Anjos é no Anjo o Demônio de Givenchy. Muito parecido também, tá? Ó, Anjo ou de Givenchy. Esse Love é no Amor, Amor, que eu gostei mais, tá? Eu tenho o original, eu gostei mais que o original. Ele é mais forte, mais doce, tá? Amor, Amor da Cacharel, mas o cheiro é bem parecido. Só é mais forte, mais doce, tá? Love, Amor, Amor, Cacharel. Nuit Sombré, que é do Black Opium. De Yves Saint Laurent, delicioso, doce, com aquela nota de café, aquela coisa bem gostosa, bem sensual, bem sexy, uma delícia. Águas marinhas, que eu, eu perdi esse negocinho, aí eu peguei de outro perfume que eu tinha ali, tá? Ó, águas marinhas, inspirado no Aqua de Geo feminino. Night Lady é do Night Lady, gente, ele é do é, Black Excess. Feminino, tá? Black Axis feminino. Se eu não me engano. Ó. Tenho felina. Que é inspirado no Aura, de Thierry Mugler. Eu tenho Aura decante, do original. Não acho eles tão parecidos. Mas até mais gostoso. Porque eu não gosto muito do Aura mais, não, tá, gente? O original não. Então, esse Felina da marca eu gostei bastante. Gente, tá bom que vocês veem quais é são inspirados, né? Delice, que é inspirado no Bombom, de Victor Enrolfe. Uma delícia. Não tem cheiro de bombom, não, tá? Tem um cheiro de doce, gostoso, sensual, mas é uma delícia. Bombom é só o nome mesmo, tá? Delícia. Delícia de delícia. O Miss, aí eu já vou ter que lembrar aqui se é no Coco Mademoiselle ou se é no Chance de Chanel. Eu acho que é no coco, peraí. Miss, ah não, Miss é do Chance, peraí, deixa eu até borrifar aqui pra me lembrar. Não lembrei, <laughs> mas o Miss é do Chance de Chanel. Se eu não me engano mesmo. Ó, Miss Chance de Chanel. Aí tem o Chic Woman que ele já é do Coco Mademoiselle. Deixa eu borrifar pra me lembrar. É, o Chique Woman é do Coco Mademoiselle da Chanel, tá? Tem o Princess que ele já é do Marina de Bourbon. Eu acho que é do amarelinho. Deixa eu ver aqui se eu tenho, porque eu achei alguns Eu cheguei a anotar na caixa, se eu tiver anotado Aí eu vou saber, não anotei Princess, eu acho que é do é, Aquele marina de bourbon amarelinho Tá? Bem cheiroso Bem gostoso também, perfumão Tem o Fiore, que é do Gabriele De Chanel, que é muito parecido Uma delícia, tá? Muito bem Feito, muito cheiroso, muito chique Esse daqui Que é o Carícia, é no Laguna De Salvador Dali tá delicioso também tem esse rock aqui que é no Lemale masculino tá Lemale exclusive code que é do Armani code feminino tá Armani code feminino esse happiness aqui é do Jimmy Choo illicit esse daqui vai bem na vibe do Linda tá o Linda de Boticário se você gosta do Linda de Boticário pode ser que você gosta desse aqui Tá? Uma delícia. Trust, que é do Aventus Creed masculino. Que o pessoal fala muito bem, mas assim, não é meu preferido, tá? Ó, tenho o Couros. Couros, que é do Couros masculino. Esse aqui já é perfumaço, tá Perfumacíssimo. Perfumão, vintage de masculino. Eu gosto, tá? Couros. Elegância. Que é do Dolce Gabbana Red, aquele da tampinha vermelha, sabonetadíssimo, tá? Pra quem gosta de perfume sabonetado, vai a mais isso daqui. Delicioso. E tem também o Wonderful Girl, que já é é do Gucci Bambu. Pera aí, eu vou ter que lembrar. Esse aqui eu acho que eu escrevi na caixa. É Gucci Bambu, Tá? É mais fresquinho, bem chique também. Vocês podem ver, então, que eu tenho bastante, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tem 22. Se eu não me engano, gente, é mais de 50 perfumes que tem, tá? Então, eu quero ter todos e vocês vão ver eu secando todos. Vai me acompanhando aí no Instagram, ó, no, aqui e tudo. Que Vocês vão vendo nos próximos vídeos de acabados. E quando tiver mais novidade, eu vou mostrar pra vocês. E quando eu tiver todos, eu venho gravar um vídeo também mostrando todos pra vocês. Jaqueline, eu não quero ter todos. Ô, Jaqueline, eu também quero ter todos, mas por quais que eu começo? Quais que eu indico? Quais que você me indica se você... Se o gosto é muito parecido, se nossos gostos são muito parecidos? Primeiramente, Poison Girl, que é o glamour sexy, maravilhoso. É... Fiore... Não, Eternity. Eternity, Poison Girl e Fiore é os três que eu mais indico, Tá? Fiora Gabrielle Chanel, Eternity e Poison Girl. Indico também o Alien, que o meu quebrou. Falei pra vocês, o meu carro no chão estourou, minha filha. Do Alien, que eu vou ter de novo também. Inclusive, já peguei umas cinco vezes dele. Mas eu acho que eu dei, vendi, tá? Então, eu peguei também. É, eu, o bom que se fez, você fizer o cadastro. Você pode pegar tanto para vender, tanto para uso próprio, tá? Doce Gabriel Red. Gente, é uma delícia. Mas outros vídeos também eu tenho comentado um pouco mais sobre eles, tá bom? É, de todos, igual falei, o que não parece tanto é o Felina. Ele não parece muito Aura, não. Mas é um perfume muito, muito bom. E dá, dá pra ver que ele quis inspirar no Aura, tá? Só não é idêntico, tá bom? Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado, que tenha tirado a curiosidade de vocês. E deixem aí nos comentários também quais mais tipos de vídeos vocês querem, que eu tô com muitas ideias, tô gravando uma atrás do outro. E quanto mais vocês quiserem, mais eu vou anotando pra depois fazer, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.